Eu nunca vi esses mongóis antes. Eles dizem seguir uma tal de águia. Eu preciso voltar. Sua jornada foi difícil. Beba. Deixe-me guiá-lo pelo horror. Expurgar a culpa do seu espírito. Deixá-lo inteiro de novo. Aquelas pessoas enlouqueceram. Se a águia fizer isso com toda a ilha... O que um samurai está fazendo na ilha aí? A águia mandou um grupo de batedores a Tsushima. Soube que precisava detê-los. PlayStation.